todos aqui na roda de funk. Bagulho gostosinho, certo? Vários MC. Valeu, Alexandre. Valeu, Bobô. Geral presente aqui, o bagulho é doido. Porra, lá na internet foi foda, né? Eu e Didô. Didô, a resposta lá do Borel. Sou no Complexo da Maré, certo? Porra, ele tava no estúdio, eu fui lá gravar. Começa a peidar pra ele não, hein? Não, vou peidar não, mano. Vou peidar começa porque... a peidar não, hein? Começa a peidar não! Calma aí, calma aí. Então já é. Vou peidar não, irmão. Tá maluco, cara? Bagulho ao vivo, é na hora, certo? Quem é, é. Não tem caô. Demorou. Aí. Tu levanta a mão, aí, salvo, salve, Niterói, salvo, salve, 10% são eles, 10% são eles. Para aí, eu quero deixar bem claro que eu não tenho facção nenhuma, minha facção é Jesus Cristo, e respeito todo mundo que tá aqui, eu não tenho nada contra o Mazinho. A nossa guerra na música. Respeito o trabalho dele, eu gosto de muita música com ele. Mas ele me desafiou. Me desafiou, tem que ganhar presente. É teu aniversário hoje, boneca. Segura a matéria, segura a matéria. A guerra não é nossa, a guerra não é nossa. E eu te conheço dentro daquela música Pula Viadinha, tu não pode falar nada. É verdade. Pula Viadinha, a primeira música do Didô, mentira. Eu te conheço desde... A primeira música do Didô, Pula Viadinha. Eu te conheço desde o kit de maquiagem que do outro. Não, maquiagem não, malote. Legal. É verdade. Então bate de frente, Didô. Bate de frente, bate de frente, porra. Aí, tu pensa que é quem, mas e tu quer arrumar caô. Tu sabe que seu pesadelo se chama de dor. Não pensa que tu pode bater de frente comigo. Não se emocionar não, pra você não correr perigo. Então deixa de mar, senão você vai de ralo. Vou tirar a maquiagem da cara e desce do salto. Tu inveja meu estilo, eu já sei o teu segredo. Tu fala que me odeia, mas me imita no espelho. Oi, para de comer viagens, vê se toma tenência. Você é igual a merda e não existe diferença. Quer ser intelectual, sou maior marra de artista. Come merda com arroz e quando peita caga linguiça. Eu já sei tudo que tem nessa mochila. Tu de dor, tem chifote, tem calcinho, uma boneca. Vibrador, ainda diz que é falcão. Escolher o bicho errado. Pra mim tu é girafa, o cabelo pintado. Agora chape esquentou, Mazinho, vê se não se esconde. Pois sim, eu sou girafa, você é o King Kong. Pensa que é dançarino, fazendo um passinho de combo. Parece uma piranha preta que acabou de dar o redor. Meu passinho é garoto, que todo isso te irrita. Cuidado com o que fala, tá no cu meu que vomita. Eu vou divulgar e vou esprar na pista. É isso? Se não você pra mim é mais um bucha de mochila. Vou te dar um bravo, ó. Bate de frente comigo, Mazinho, pra gente ver quem é quem. Para de caô, de dor pra mim, você não é ninguém. Tu tá muito acelerado, criado, ocuparam sua casa. Quem é tu, Mazinho, lá no Pinheiro, tu é a piada. Bate de frente comigo. Oi, bate de frente comigo, Mazinho, pra gente ver quem é quem. Para de caô, de dor pra mim, você não é ninguém. Tu tá muito acelerado, criado, Borel. Ocuparam lá, pô. Quem é tu, Mazinho, lá no Pinheiro? Que é mó piada, viado. Vamos tu, junto comigo. É. Na música eu te arrebento, não tem jeito. Quer um presente agora ou depois do baile? Não. Qual é, cara? Valeu, seu puto.